Aí, galera que curte engenharia clínica, hoje eu vou falar para vocês sobre o aspirador de secreção por Venturi. Antes de começar, eu queria agradecer o engenheiro Weber Rodrigues, que está lá na ponta e que solicitou que a gente fizesse um vídeo para atingir o maior número de pessoas, porque ainda há muita dúvida com relação a isso. Queria agradecer ao Dr. João Lucena, membro da Sociedade Brasileira para a Qualidade e Segurança do Paciente, de pedir para a gente fazer uns vídeos curtos, rápidos, para endereçar problemas como, por exemplo, você já cuidou da sua reserva de gases, sua reserva de combustível, o gerador está funcionando. A gente precisa de ter uma visão sistêmica de todos os problemas e pensar isso antes. Então, já recomendo o Índice de Segurança Hospitalar. Vou deixar o link aqui, só tem em português e em espanhol. Não é difícil, é bem objetivo, mas te ajuda a ter uma visão sistêmica. Agradecer também ao Jefferson Soares, engenheiro Wagner do São Cristóvão, que vão fazer um vídeo para complementar isso na prática, porque aqui eu não tenho fonte de ar comprimido. Preciso de conseguir um compressor pequeno para poder pressurizar e fazer mais vídeos sobre esse tema. E vamos começar. Então, onde que ele é aplicado e qual que é a utilidade dele? Ele é aplicado em procedimento médico, de enfermagem, de fisioterapia. E ele serve para aspirar a secreção. Você lava a ferida cirúrgica, por exemplo, com soro fisiológico e aspira. Tem uma série de aplicações. O pessoal de engenharia clínica tem que avançar nesse tema porque é um recurso tecnológico muito importante. Mas qual que é a vantagem dele? A vantagem dele é que você pode usar ele numa situação onde você não tem uma central de vácuo clínico, como essa que eu vou mostrar aqui. Então essa central, eu tenho uma rede, distribuo isso pelo hospital todo e aqui, como vocês veem na régua de gases, lembrando aqui, Biocam, obrigado pela régua, está sendo útil mais uma vez. Aí eu ligo, aspira esse frasco, eu ligo direto no ponto de vácuo, que é um frasco diferente que eu vou mostrar na parte mais para frente, quando eu for fazer o cálculo aqui no final do vídeo, o pessoal que se interessar por conta. Mas vamos focar aqui no usuário, na gente também, que cuidado que a gente tem que ter. Outra coisa importante, como o fluido corpóreo ele tem viscosidade diferente, eu preciso de ter com esse dispositivo o controle do fluxo que eu preciso produzir, lembrando, fluxo é volume por tempo, e da pressão que eu preciso de fazer, porque tem procedimento que eu vou precisar de uma pressão maior e menor. Então eu vou mostrar daqui a pouco rapidamente e o Wagner vai poder mostrar lá no hospital como é que se faz esses ajustes, tá? Agora, quais são os riscos? Lembrando que o corona, a transmissão de gotícula é importante, está aqui a foto de um espirro, vocês veem que é uma quantidade muito grande de material particulado, e esse aparelho ele produz esse aerossol se você não usar ele de maneira adequada. Vamos mostrar mais na frente. Bom, o princípio dele, como funciona, é o princípio de Venturi, que eu vou explicar logo a seguir, mas eu vou aproveitar aqui e tirar ele aqui rapidamente. Então aqui eu tenho a extensão, ele sai do frasco, frasco é de vidro. Esse frasco, essa válvula tem um stop, porque se a parte líquida da secreção fica depositada e a parte em aerosol, material particulado, vai terminar nesse dispositivo que tem duas funções. Eu tenho um ajuste do fluxo e combinando essa restrição, essas duas restrições, eu consigo ajustar a pressão que eu necessito e o fluxo que eu necessito. Então, nós vamos mostrar a seguir como é que esse equipamento tem que ser usado de maneira segura. Vamos mostrar a diferença dele para o aparelho que vai aqui, para o dispositivo que vai aqui, que é um frasco para aspiração de secreção. Também estamos precisando de um frasco desse aqui, de vácuo, para ilustrar. E vamos ver agora como que a gente instala isso de maneira segura. Antes de falar do aspirador de secreção por Venturi, vamos falar um pouquinho do aspirador de secreção de rede, que é esse que você está vendo aí do lado. Ele tem um vacuômetro para medir a pressão de sucção desejada no procedimento. Ele também, você pode ver no interior do frasco, ele tem um dispositivo que seria um interruptor de fluxo, seria como uma chave elétrica se fosse um circuito elétrico. Então, assim que ali atinge o nível de fluido, é fechado o dispositivo e ele para de aspirar. Então, o que acontece quando eu ligo ele no paciente? Quando eu faço essa conexão,
Ele começa a aspirar a secreção e a parte mais pesada vai se acumulando no frasco, porém, também há a formação de aerosol. E esse aerosol, esse material particulado, essas gotículas, como ele está conectado diretamente na rede, ele vai para a rede e dali para a rede ele segue para a central de vácuo clínico. E hoje, né, a nossa legislação exige um filtro antes da central para aumentar a segurança quando nós, da área de engenharia hospitalar, engenharia clínica, vamos tratar com esse equipamento. Então, esse que você está vendo aí do lado é um equipamento que ele apresenta um grau de segurança maior para aspirar a secreção. Agora, vamos ver aqui os dois casos do aspirador de secreção tipo Venturi. No caso dos aspiradores de secreção tipo Venturi, como esses dois que vocês estão vendo do lado, ele não é ligado na rede de vácuo. Ele pode ser ligado na rede de ar comprimido ou na rede de oxigênio, onde ele vai usar a pressão do gás para produzir vácuo por efeito Venturi, que a gente vai explicar um pouquinho mais na frente. Então, nesse caso, quando o paciente é conectado nesse dispositivo, o que que acontece? O mesmo, o material mais pesado vai se acumulando no frasco, só que começa também a ter formação de material particulado, aerosol, só que nesse caso ele não vai para a rede, como no caso do vácuo, ele vai diretamente para o meio ambiente. E esse que é o principal fonte de risco desse tipo de dispositivo, que nós vamos mostrar ali na frente o cuidado simples, mas muito importante nesse caso que nós estamos passando de pandemia pelo coronavírus. Então essa é a montagem mais segura. Eu vou usar um frasco, como esse que vocês estão vendo aí do lado, ele pode ser de plástico, de vidro, pode ser de material, de um polímero que resista à temperatura de esterilização por vapor, e ele é colocado no chão. E ali ele é utilizado como um reservatório intermediário, onde eu vou coletar a secreção mais pesada, e essa formação de aerossol vai ser retida por esse filtro. Importante, engenharia clínica tem que saber especificar esse filtro, tem que checar se esse filtro tem a eficiência que deveria ter para esse tipo de material particulado que vai ser gerado. Por isso que é importante engenharia clínica, setor de compras e usuário trabalhar em conjunto. Então, uma tarefa importante nesse momento é checar a eficiência de filtragem dos filtros que estão sendo utilizados para esse tipo de proteção no seu hospital. Agora, para quem gosta um pouquinho mais de entender com mais detalhes, vamos tratar agora um pouco sobre o sistema Venturi, e o pessoal que conhece isso profundamente, perdoa a gente aí pela simplificação do problema. Para aqueles que gostam de fazer uma continha, vamos recordar aí o que a gente pode utilizar do que a gente aprendeu para entender ali o aspirador de secreção tipo Venturi. Então, eu tenho aqui uma tubulação. Apanhei pra caramba para desenhar esse negócio aqui na mesinha digitalizadora, mas a tubulação sofre um estrangulamento. E aí, através da equação da continuidade, vamos lembrar o que acontece com a velocidade do fluido com esse estrangulamento. Para eu fazer isso aí, eu preciso de admitir que existe um ponto 1 na tubulação de maior diâmetro e um ponto 2 na tubulação de menor diâmetro, na seção de menor diâmetro. A esse ponto 1 eu associo uma velocidade V1 e a esse ponto 2 eu associo uma velocidade V2. Também é importante associar ao ponto 1 uma área da seção transversal nessa parte da tubulação. E no ponto 2 eu também associo uma área 2. E o que diz para nós a equação da continuidade? Que o produto da área 1 pela velocidade 1, é igual ao produto da área 2 pela velocidade 2. Então, se a gente aplicar um pouquinho de matemática e dividir os dois lados da igualdade pela área 2, eu vou dividir a 2 por a 2 dá 1, e eu vou concluir que a velocidade V2 ela é o produto da área 1 pela velocidade 1 dividido pela área 2. Então, o que acontece? Como a quantidade de fluido que tem que passar pelo estrangulamento é a mesma do ponto 1,
a velocidade tem que aumentar por causa da redução de área. Então, como a 2 é muito menor que a 1, eu vou ter um resultado que V2 é muito maior que V1, e é esse fato que a gente vai usar para entender como que a depressão ou a sucção é gerada. Agora, com o desenho melhorado, nós temos uma equação matemática que representa esse fenômeno que nós estamos falando, o que, que acontece nisso. E ela é dada da seguinte forma. Essa equação representa o que ocorre em termos de energia no ponto 1 e no ponto 2. E ela diz o seguinte, que o componente dinâmico em 1 mais o componente de posição em 1 mais o componente hidrostático em 1 é igual em 2, o componente dinâmico mais o de posição e mais o componente hidrostático, mais ainda as perdas. Então, quem que fez isso aí foi o Bernoulli. Ele desenvolveu essa equação e aqui no caso, como nós estamos, os dois pontos estão na mesma altura, eu posso eliminar da equação, vou eliminar também perdas porque não vai ter muito significado, o equipamento é muito pequeno comparado com a energia que ele está utilizando. E o que, que sobra então? Sobra a velocidade e a pressão hidrostática basicamente. Como a velocidade em 2 é muito maior do que a velocidade em 1 e ela está ao quadrado, para que essa igualdade seja mantida, a pressão hidrostática em 2 tem que cair. E é essa pressão aí que a gente usa para fazer o vácuo e aspirar a secreção. Então aqui no ponto A1 teria a representação da rede de gases. Nesse ponto 2 eu teria a admissão da secreção. E no ponto da direita, eu teria aqui a representação do ambiente. Agora a gente vai ver um esqueminha mais simplificado, mais prático mesmo, para entender como que isso acontece. E para finalizar, nós temos esse dispositivo, esse desenho mecânico, que mostra como que funciona na prática o tubo de Venturi. Então vamos lá. Aqui eu vou ter a entrada de ar comprimido ou oxigênio. Nunca vi com óxido nitroso, mas em princípio qualquer fluido faria essa função. Eu tenho desse lado a secreção propriamente dita. E aqui o ambiente, que é o que a gente quer proteger. Finalmente, se a gente quiser fazer uma proteção boa, o filtro ele é colocado nesse segmento. No caso desse vídeo, a gente quis mostrar mesmo o aspirador de secreção tipo Venturi como uma fonte de contaminação, se ele não for utilizado da maneira segura, da maneira correta e com o conhecimento. Então é isso, se você está gostando do canal, se inscreve, deixa seu like, ativa o sininho, compartilha, tem uma aba comunidade para a gente trabalhar ali, quem tiver interesse, a gente deixa umas perguntas ali para o pessoal treinar em temas diferentes. E no mais, aquele muito obrigado pelo seu tempo.